Recentemente, Pete Davidson revelou que decidiu remover as suas tatuagens e que o processo, para além de ser doloroso, é também vergonhoso, dada algumas das escolhas curiosas, se não bizarras, que fez quando era mais jovem. A estrela do programa Saturday Night Live, de 27 anos, abordou o assunto durante uma campanha publicitária. Já tomei muitas decisões questionáveis, e algumas delas precisam de ser removidas, afirmou no início de um vídeo. Em declarações anteriores à People TV, o comediante notou, disseram que aos 30 anos já devem estar todas removidas. Por isso, ainda faltam mais 2 anos disto, completou.